Tudo bem com vocês? Espero que sim. Bom dia, boa tarde, boa noite, né? Eu não sei agora que vocês estão vendo o vídeo. E nesse vídeo, meus amores, iremos dar continuidade, tá? A caçada das palmeiras. A gente já fez caverna de cactos, casa na árvore alta, flat florestal. Vamos dar início agora ao calçadão de negócios. Lembrando que aqui no Se Inspira tem essa opção que a gente já fez toda: subúrbios arenosos. Estamos agora em Calçada das Palmeiras e ainda tem mais uns três bloqueados, viu? Então vamos iniciar aqui o caçadão dos negócios. Se você já gosta desse tipo de vídeo, já curte, já se inscreve no canal e já ativa o sininho na opção Todos, tá? Porque assim que eu enviar um vídeo, você recebe a notificação e passa um tempinho aqui comigo, tá bom? Vamos lá. Se tiver algum barulho de fundo, já sabem, né? <laughs> Vizinhos e tudo mais. Tá, já que eu tô aqui, eu já vou colocar tudo, tá? Vou botar logo a máquina de clima pra né, botar telefone. Vou botar a TV. Vou colocar o som, vou colocar o computador, vou colocar, o sofá estante. Fazer logo um serviço só. Cadê os jogos de sofá, hein? Ahn... Cadê a... Estante... É, sala de jantar, vou botar uma mesa e uma cadeira e vou botar uma pilha de revista também. Pronto, agora vamos dar início. Vou trazer um sim para cá. É, vamos fazer. Calçadão do negócio tem mais dias, né? Vamos fazer do dia 1 ao dia 5. Aí, no segundo vídeo, a gente faz 6, 7, 8, 9, 10. E depois a gente faz do 11 ao 14. Tá? Vamos lá, do dia 1 ao dia 5. Colocar plantas em calçadão. De negócios, então loja. Vamos fazer assim: eu vou colocar logo uma árvore, uma palmeira, porque, vá que precise, já que eu tô nessa guia. E vamos colocar as plantinhas que é necessário. Eu não lembro quantas são, mas essas daqui. Então vamos lá. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Foi 10? 10. Pronto. Falar com Johnny Jester. Vocês vão clicar em Jester. E vocês vão clicar na opção falar. Dá boas-vindas a um novo dia na árvore. Clica na árvore. Ainda bem que a gente já deixou, né? Dar boas-vindas a um novo dia. Descartar montes de lixo. Seis. Então, um, né, vamos lá, um, dois, três, quatro, cinco e seis dia um concluído. Iniciar cedo. Vamos para o dia 2. Coloca portas em Calçadão das Palmeiras. Tem 11 portas, né? Por causa de um eu vou botar. Não. Eu vou pular. <laughs> Mas aí, meus amores, é só vocês ir lá e clonar a porta até dar 12, viu? Vou pular. Falar com o Johnny Jester. Clique em Jester. E clica na opção Falar. Lê comentários da comunidade na revista. Clica na revista, leia comentários da comunidade. Fuerte com flores. Clica nas flores e clica na opção Fuerte Floral. Jogar fora latas de tinta. Quatro. Então, uma. 2 3 4 Dia 2 concluído. Vamos para o dia 3. Falar com Johnny Geste, clique em Geste e clicar na opção falar. Iniciar a discussão comunitária. No computador, vocês vão clicar na opção Iniciar Discussão Comunitária. Tirar fotos florais. Seis vezes. Clica aqui, ó. Tirar foto floral. Até dar seis vezes. Então, clica na flor de novo Tirar foto floral clica na foto tirar foto foto floral até dar seis vezes irei pular encontrar flores secas nos objetos domésticos da casa tipo cadeira de jantar com mesa computador estante privada que é o vaso sanitário é... cama, fogão, geladeira e assim sucessivamente. Tá, consertar a goteira do telhado, duas aqui, uma goteira, duas goteiras. investir em calçadão das Palmeiras clique em Johnny clica na opção tem investimento imobiliário investimento inacreditável eu vou pergo sempre eu, eu coloco investimento inacreditável mas aí vai ficar bem ao critério de vocês vamos para o dia 4 colocar as janelas em calçadão de negócios tem cinco janelas já. Então, é só clicar na janela e clicar na opção de clonar. Até dar as seis janelas, tá? Eu vou pular aqui. Falar com Johnny Gesta. Clica em gesta e clica na opção falar. Pensar sobre respostas no sofá. Clica no sofá e clica na opção pensar sobre, sobre respostas certo e vamos lá recicar caixas velhas cinco caixas velhas então uma duas três quatro e cinco Dia 4 concluído, vamos para o quinto e último dia desse vídeo aqui, viu? Falar com Johnny Geste, clica em geste e clica na opção falar, adianta, compartilhar resultados em um telefone. Clica no telefone e clica na opção compartilhar resultado. Investigar investimentos no computador clica nele investigar investimento limpar teias de aranha três então uma teia que limpa uma aqui duas e a terceira tá aqui ok escrever bilhete atencioso, cadeira de jantar com mesa, clica aqui ó, escrever bilhete atencioso investir em calçadão de negócios, clique em Johnny, tem investimento imobiliário, investimento inacreditável e perguntar sobre o lote, eu sempre escolho esse aqui, investimento inacreditável mas vai ficar o critério de vocês. Dia 5 concluído. Então, teremos uma parte 3. Não, teremos uma parte 2 e 3. Essa foi a parte 1 um aqui, de calçadão de negócios, que foi do dia 1 um ao 5. Na parte 2, vai ser do dia 6 ao dia 10. E na parte 3, será do dia 11 ao dia 14. Tá? Vamos fazer assim, ok? Pronto. Meus amorinhos, esse vídeo ele vai ficando por aqui. Curta, comente, se inscreva no canal, ativa a opção de sininho, ativa na opção todos, tá? Porque assim que eu enviar um vídeo, você recebe a notificação e passa um tempinho aqui comigo, certo? Deixa o like aí pra nos fortalecer, dá essa forcinha aqui pra gente, tá bom, meus amores? E é isso, tá? Eu vejo vocês lá no próximo vídeo. Beijos e até a próxima. Tchau, tchau.